Esposas em conflito. Ah, chegou a mamãe. Oi, mãe. Vamos lá. Tá tão longe. Que pena. Vamos fazer falta. Pronto. Obrigada. De nada. Muito cuidado, senhora Eberhardt. Seja feliz. Obrigada, Charlie. Voltem para ver a gente. Adeus, garotas. Até logo, hein? Pode deixar que eu levo isso. Com cuidado, hein? Tomem conta dele, ele está muito nervoso. Segura ele bem seguro, por causa da janela. Está tudo aqui, Sr. Eberhardt. Vamos sentir sua falta, hein? Obrigado, Charlie. Muito obrigado e boa viagem. Obrigado. Foi um serviço fantástico que você fez. Desculpe, eu pensei em ter trazido tudo. Papai. Eu acabei de ver um homem carregando uma moça nua. É por isso que estamos mudando para Stepford. Distribuição Viacom. Versão brasileira, Herbert Richards. Não é nem preciso fechar as portas em Stepford. É mesmo um espanto, não? É.
Senhora Bernard, onde vai ficar este imóvel? Lá em cima, no quarto maior. Lá em cima, é? É. Lá em cima. Bacana. É, vamos pra cima. Este cara vai nos matar. Café? Não temos permissão de beber em serviço, moça. Só cerveja. Vamos, Fred. Você quer água, não é? Vamos. Oi? Sou Carol Vanson. Eu pensei que isso podia vir a calhar. Sua esposa vai adorar. Mas é muita gentileza sua. Eu sou Walter Eberhardt. A minha mulher está por aí. Eu sei que ela vai gostar de falar com você. Ah, não. Eu sei como é maçante uma mudança. Olha, se precisarem de qualquer coisa, por favor, chame. Eu moro logo ali. Ah, e diga à sua esposa que fique com a panela o tempo que quiser. Até logo. Obrigado. Ela é bonita e cozinha bem, Ted. Como acha que o pessoal daqui é? Amável. Que caçarole boa ela fez. Por que nos mudamos? Nós concordamos que era melhor. Melhor para os garotos e... Melhor para você. Quer dizer, tem mais espaço. Você pode fazer o seu quarto escuro. E estava na hora de mudar. E foi uma pechincha tremenda esta casa. E porque é segura. E porque eu posso... Eu posso me aquecer com fogo de verdade. São fortes os seus motivos. Você já experimentou diante de um fogo de lenha? Com você, não. Isso vem com a casa. Faz parte do acordo. Podem se sentar lá atrás. Muito bem.
Também faço as notas sobre os recém-chegados para o Weekly Chronicle. Viu o número que deixei na sua caixa do correio? Vi, muito obrigada. Então já conhece meu estilo. É mais para as senhoras, portanto pode sentir-se à vontade e contar-me tudo sobre você. Não há grandes coisas a contar. O quê? O que que seu marido faz? Ele é advogado. Advogado? E eu sou como uma esperançosa futura fotógrafa semiprofissional. Do que acha que vai sentir mais falta de Nova York? Do barulho. Ah, realmente não sei quem era o sujeito, mas eu estou presumindo que seja o senhor Vincent. A que horas foi isso? Isso foi de manhã, antes do meio-dia. Ah, eles começam bem cedo em Stepford, não? É. Então o cara chegou por trás dela e foi logo botando as mãos em cima. Não? Como é que ele fez exatamente? Teria sido Ai, assim? Walter, para! Você está me amassando toda. Me conte como foi. Eu estou só querendo elucidar os fatos. É a minha mente jurídica. Sua mente travessa. Stepford está dando nó na sua cabeça. Eu gostaria de batizar cada cômodo da casa antes de pagar a hipoteca. Acabe com os pratos primeiro. Como é que foi o seu dia? Bem, eu não assisti nada de semi-pornô como você. Portanto, é insípido como comparação. Mas, bem, eu... Eu conheci outros comunitários de Stepford. Quer um café? Ah, obrigado. Se está com fome, eu ainda não comprei nada. Ora, qualquer coisa serve. É. Eles parecem formar um grupo brilhante. Sabe, organizaram uma coisa muito boa aqui. Eles me falaram sobre uma associação dos homens. Aparentemente o negócio é entrar nisso. É uma honra e tanto ser convidado para se inscrever. Mas por que é uma honra? Por que é uma honra? Ah, porque praticamente todo sujeito importante da cidade é sócio, morador, isso, todo mundo. É, sim, todo mundo. Artistas, psiquiatras, cientistas, o chefe de polícia, o chefe dos bombeiros, o diretor do hospital, o cara que dirige a telefônica. E convidaram você? Se me convidaram? É, Walter, eu tô ficando maluca. Você fica repetindo o que eu falo? Convidaram você? É, de certo modo, sim. De um modo que podia recusar ou de um modo que tinha que aceitar? Disseram que eu tinha uma boa chance de ingressar, o que eu achei bastante bom. Eu devo admitir que há uma certa regra que não me agradou muito, mas parece que vai ser modificada em uns 6 meses, talvez. Que regra é essa? Bem, no momento é para homens somente. Eu desisto de você. O que é que você quer dizer com isso? Porque você, pelo menos, não me conta logo a verdade. Você finge que decidimos tudo juntos, mas é sempre você o que você quer. Perguntou-me se eu queria me mudar para cá e eu descobri que já estava procurando casa, ó. Me perguntou se gostava deste local e soube que já tinha até pago a entrada. Agora está me falando dessa idiota associação de homens e está bem claro que já se inscreveu em tudo. Para que se dá o trabalho de me perguntar? Eu vou fazer as crianças dormir.
Amy! Kim! Crianças, o pai de vocês está esperando. É, droga! É a especialidade de hoje. Que coisa! Especialidade ou não, não me interessa. Quanto é, hein? Quanto é tudo? $53. Walter, peraí, tem mais isso aqui. Não, pode deixar. Eu já fiz o cheque. Já está pronto, meu bem. Já está pronto. Eu vou pagar separado, tá, querido? Tudo bem. Tudo bem, senhora Sanderson? Muito bem, pode vir. Espera um pouquinho, hein? Agora. Pode vir. Vem. Peraí, cuidado aí! Oh, meu Deus, Carol. Eu não vi você. Eu pensei que estava livre. Ah, meu Deus, eu sinto muito. Ah, não faz mal, não. Não foi nada, eu juro. Foi só a surpresa. Eu estou bem, foi só a minha cabeça. Eu não fui culpado. Eu juro que não fui culpado. Eu só queria ajudar. Não se preocupe, eu... Vocês viram? Eu não fui culpado. Eu só... Ela veio dando marcha ré e bateu. Eu não tive culpa nenhuma. Oh, querida, você está machucada. Não, tudo bem. Você quer que eu te leve ao médico? Não, eu te dou uma ajudazinha. Não, você não está passando bem. Eu acho que a moça sofreu um acidente. Eu estou legal. Entra, deixa. Está tudo legal. Eu quero te ajudar. Muito obrigada. Mande uma ambulância para cá imediatamente. Tivemos um acidente. No estacionamento. Mande para cá imediatamente. No estacionamento. Mas o que está dizendo? Eu estou olhando. Eu vejo daqui agora mesmo. Mande imediatamente. Não me complique as coisas. Mas que bobagem. Eu estou bem. Não é nada grave, não. O que eu posso fazer, Carol? As minhas compras. Deixa que eu levo para você. Quer telefonar para a garagem do Larsen, por favor? Garagem do Larsen, é claro. Ah, tudo isso é tão bobo. Foi só a minha cabeça. Tudo isso é uma bobagem. Foi só a minha cabeça. Acham que há um serviço melhor de ambulância em outra parte qualquer? Em Nova York se esperaria 2 horas. E aposto que uma tem em Scarsdale leva 45 minutos. Levou 6 minutos. Se algum de vocês quiser ter um acidente, que seja aqui mesmo em Stepford. 6 minutos. Querem melhor do que isso? Eu acho que foi o acidente mais cordial que eu já vi. Walter. O quê? Nós podemos ser novos aqui, mas o hospital Stepford não é para lá. Não. Você está errada. É para... Não, você está errada. A ambulância foi para aquele lado, não foi? O que foi? O que é, querida? Eu acho que o Ted vai chorar a noite toda. Ah, não. Olha só. Ele está tão feliz. Não, essa é a cara infeliz dele. Ele não gosta daqui. Vai ficar chorando a noite toda. O que será que o perturba? Ele não gosta desse quarto. Gosta, sim. Ele disse pra mim que adora tudo isso aqui. Ele gosta da calma. Está pensando em todo o mel que pode tirar das árvores. Disse que gostava até mais do que no Central Park. Porque pode dar passeios sozinho e não tem que se preocupar se se perder. Na verdade, ele é um urso de Stepford. E conhece todos os caminhos por aqui.
Walter? Você está bem? Estou. Mas é tão tarde. Correu tudo bem na iniciação? Não foi uma iniciação. Não se trata de uma fraternidade universitária. Eles apenas me mostraram todo o local e me perguntaram se eu queria ingressar, e eu disse que sim, que eu queria. Ótimo. Walter, eu fiquei preocupada. Eu acordei no meio da noite e, no entanto, vejo você aqui sentado, sozinho, bebendo. Por quê? Não vai se deitar por quê? Eu já vou me deitar. Alguém disse alguma coisa que aborreceu você? Eu não estou aborrecido. Não há motivo para estar aborrecido. Está tudo bem. Não está tudo bem, Walter. Eu estava preocupada com você, eu amo você. Mas eu não sou adivinha. Eu amo você. Eu amo você realmente. Você sabe disso? Eu amo mesmo. Eu sei, eu estraguei a coisa toda. Você não queria mudar-se para cá. Walter, eu sei disso. Eu já superei isso. Que não, não, você compreende que eu amo você realmente? Sim, sim. Eu compreendo. É, eu devo estar ficando velho. Ficando velho, coisa nenhuma. Ah, é como eu me sinto. Oi! Você é Joanna Eberhardt? Sou. A Joanna Eberhardt? Ave da bate-chapa, às vezes nova-iorquina, que sempre fala do barulho da cidade nua? Sou. Ei, puxa, que alegria conhecer você. Oi, eu sou Bob Markov. É um toque de nobreza para Markovitz. Eu sou uma ex-nova-iorquina que está morando aqui no país de Ajax há mais de um mês. E estou ficando maluca. Sabe, doutora, o meu problema é que, dada a completa liberdade de escolha, eu não quero espremer o que resta da minha vida. Afinal, eu vi o seu nome aqui. Olha, veja, não, bem aqui. Não, não. É, mas é fantástico, é fantástico. Você está aqui, sim. Um momento, eu acho até que ganhou uma manchete. Espere só. Ganhou uma manchete aqui, olha, nesta página. Olha. Eberhardt muda-se para Stepford. Queria que usassem uma das minhas. Ave da bate-chapas. Eu sabia que você era fantástica. Você, eu já vi alguma fotografia sua em alguma revista. Viu nada. Eu tenho certeza, eu sei que vi. Você é esplêndida. É como se eu conhecesse você há muito tempo. Entende? Ah, que bom ter uma amiga. Também acho. Como escute, vai? Não quer entrar e tomar alguma coisa? Comer. Comer? É. Tá bom. Me ajuda a levar isso. Ah, vamos embora. Olha só o que foi cair em cima do meu pé. Tem filme aí nessa máquina? Tem, sim. Sou a ave da bate-chapas. Mas pra falar a verdade, geralmente eu não dou nenhuma atenção a esse jornal, porque ele é cheio de fofoca. Eu e fofoca sei. Não é comigo. Eu sei. Mas não perco quando sai uma notícia sua. Por que você escolheu Stepford? Não fui eu, não. Foi o Walter. Ah, sim, eu calculo. O David nos trouxe pra cá por causa do valor dos terrenos. Ele melhora quando o mercado está em alta. Eu vou roubar uma dose do uísque do Walter. Ei, sabe de uma coisa? Eu acho que vou gostar de você. Ah, oh, uma cozinha suja. É lindo, um lar longe do lar. Puxa vida, claro que não se compara com a minha. Você não tem nenhuma daquelas marcas de pasta de amendoim por todos os armários. Mas afinal, você é nova aqui. Stepford não foi estragada em um dia. Olá, queridas. Ei, você quer umas pílulas? Vem de contrabando pela fronteira. De que ano são? 59. Coisa rara. Deve ser ótimo como uísque. Ah, são duas coisas que eu carrego sempre. Tampax e essas pílulas. E não quero nem pensar no que isso significa. Eu lhe digo. Obrigada. Não dá para entender este subúrbio. É como se fosse ilegal ter criadas e a dona de casa com a casa mais limpa ganhasse Roberto Redford no Natal. E acredito, se o prêmio fosse esse, eu entrava, mas ninguém lhe diz nunca quais são as regras do concurso. Saúde.
Sem falar naquela sinistra associação de homens. O seu também? Toda noite. Oh, acha que eu devia perder? O que acha que eles fazem lá? Assistem filmes pornográficos e recordam os bons tempos. Que velhos bons tempos? Os velhos bons tempos, quando o Playboy era uma revista atrevida. Estimulantes com uísque, uma grande combinação. Quem sabe iniciamos alguma coisa? Eu brindo a isso. Saúde. Não gostei, não. Não gostou? Eu não sei o que é pior do que isso. Você é sincera e é o que me agrada em você. É horrível. Ei, sou eu. Eu estou aqui. Eu estou na comissão dos novos projetos. Novos projetos. O que é que você me diz de alguns dos rapazes se reunirem na nossa casa? Ora, agora, esta noite. Tá bom, tá. Pra mim, tudo bem. Será ótimo. Eu tô querendo ver você com gente viva. Me dá só alguns minutos. Estaremos aí em 20 minutos. Até já. Ela adorou. Ótimo. Você ainda não está bem certo quanto a Stepford, não é, Walter? Isso não é bem verdade. Eu acho que estou. É uma mudança grande, tente concordar. Uma mudança para melhor, Walter. Vocês estão vendo? Eu pretendo realmente ajeitar isto aqui, sabe? Eu pensei... Bem, eu pensei em transformar isto aqui numa área de lazer. É, talvez eu bote uma mesa de bilhar bem ali em frente. Eu pensei em ir à cidade, sabe? E realmente me esbaldar. Será bom para os meninos. Mas quem está falando nos garotos? Será uma sala de lazer? Eles nem serão permitidos aqui. Gosto de observar as mulheres nas suas pequenas tarefas domésticas. Então está na cidade certa. Qual de vocês pediu chá? O Claude. Claude Axelm. Ele é aquele que... Gagueja. Não sou boa para nomes. Por que chama você de Diz? Porque já trabalhei na Disneylândia. Não, sério. É sério? Você não acredita em mim? Não. Por que não? Porque você não parece ser alguém que goste de fazer outras pessoas felizes. A casa e você esteve no mercado bem uns 6 meses. É, 6 meses, tudo isso? Mais ou menos. Com licença. Acho que não. O seu chefe. Não, foi mesmo. É, obrigado. Sabe, estou realmente apurando a fala, as palavras. Que quem sabe podemos falar sobre isso qualquer dia. Sim, sim, provavelmente. Vou pegar um guardanapo. Sua esposa já se recuperou do acidente? Foi sua esposa, não foi? Ah, sim, sim. Não foi nada. Parecia ser pior do que foi. Eu vou fazer uma visita a ela. Aliás, já deveria ter feito. É, ela vai gostar muito. Vamos começar? Você concorda que Joana participe? Claro que sim. Ela pode ajudar muito. Ótimo. Você quer que eu arranje uma cadeira mais confortável? Não, não. Obrigada. Estou bem. Meu drink. Ah, obrigada. Bom, todos sabemos para o que estamos aqui. Quem vai ser o primeiro gênio? Que tal os... brinquedos de Natal para os os garotos pobres? Pelo amor de Deus, Claude, ainda estamos em maio. É, eu acho que é um tanto cedo para começar a pensar no Natal. Francamente, eu estou mais interessado nos garotos super privilegiados, como o meu filho. Ele odeia o campo. Charmaine não quer nem ouvir falar na volta dele. E o que ele vai fazer o verão todo, hein? Além de me botar doido.
Eu acho que podíamos fazer uma venda de rótulos. Bota um rótulo em todos os brinquedos dele e faremos uma fortuna. Isso seria uma boa ideia. É mesmo. Eu acho também que todo mundo tem alguma coisa em casa que não precisa. Que tal uma festa caipira? Uma festa caipira? Uhum. Festa caipira? Isso sumiu desde os anos 40. Uma festa assim seria uma boa ideia. Pelo menos sim. A minha é grande. Um momento, vocês estão falando em quadrilha, não é? Isso mesmo. Exatamente. É o que se referem às quadrilhas. Eu só queria ver você fazendo as chamadas. Ei, um momento. Alguém já ouviu falar em um cakewalk? Um cakewalk? Isso é uma dança, não é? Sim, um cakewalk. É uma tremenda maneira de levantar dinheiro. Um cakewalk não é uma dança. É uma coisa onde todas as mulheres trazem bolos. Vocês sabem, não é? Então risca-se um círculo no chão e cada um recebe um número. E todo mundo fica circulando. Mas vamos voltar ao assunto original. Eu sugeri a possibilidade de uma venda de rótulos. Venda de rótulos? Vocês acham que podemos... Eu pensei que já ouvia falar disso. Como é que a gente vai vender rótulos assim? Bom, é que ninguém disse... Ele falou qualquer coisa sobre uma festa de rótulos. Até sugerimos a possibilidade de uma festa ou uma venda de rótulos. E uma venda de rótulos juntas ao mesmo tempo. Vocês entendem? Nós podemos fazer o que vocês quiserem. Vocês têm uma ideia melhor da cidade sobre o que seria acertado? Isso é fato. Olha, eu sou favorável à venda porque se pode arranjar a garagem de alguém para isso. A garagem de quem íamos usar? Vamos começar por aí. Eu tenho que lhe dizer que sempre dirigimos o clube democraticamente. Portanto, vocês podem opinar à vontade. Claude. Claude, você só está dizendo besteira. A culpa não é minha, porque vocês até agora... Olha, eu lamento muito dizer isso, mas eu não estou gostando do comportamento de vocês nesta reunião, hein? Só estamos sujeitos. Eu acho que você dirigir a festa vai aprofundar todo mundo nessa cidade. Eu podia dirigir a coisa toda. Mesmo porque, se eu não puder fazer a minha... Calma. Esperem um pouco. Deixa eu ver se eu posso extrair um consenso de tudo isso. Vocês estão realmente mais interessados num só grande acontecimento do que numa porção de pequenos. Não me parece justo. Uma venda dessas não é realmente o que vocês desejam. Vocês querem qualquer coisa grande. Por terem uma real necessidade de alguma coisa que... Bom, eu acho que a reunião foi muito bem sucedida. O que é que vocês acham? Eu acho que é bastante coisa para motivar uma reunião. Eu achei. O quê? Eu vou lá em cima ver as crianças como estão. Com licença. À vontade, senhor. Com licença. Pois não. Escuta, Claude, você ainda está com aquele Lincoln grande? Ainda estou, sim. Puxa, já devia ter trocado há anos, hein? Se você dirige aquele carrão como fala, vai ter um montão de acidentes. Alguém quer mais um trago? Eu quero sim. Vê se me arranja um conhaque decente em vez de xarope de cereja. Para que não fique conjecturando o que eu estava fazendo. Você é Ike Mazan? Infelizmente sou. Não, Walter, diga para ele que eu sou horrível para nomes. Me perdoa, mas eu me deliciava com as suas garotas nas revistas. Você iluminou minha adolescência, sabia? Eu pensei que tinha iluminado sua adolescência. Que coisa maravilhosa. Isso é para mim? Guarde. Só? Isso vai ser meu tesouro. Obrigada. Foi um prazer. Aqui está, Ike. Obrigado. Vê só o que perdeu? Está muito bom, em torno dos olhos. Ótimo. Você demorou a beça, hein? É que eu estava limpando umas coisas. Eu não suporto descer de manhã e ver um monte de cinzeiros sujos. Então, o que você achou? É uma turma boa, não é? Não achei, não. Você deve estar brincando. Eu não daria esses chatos uma hora do dia lá em Manhattan. Por mim, tudo bem. Fiquei contente por ganhar isto e ele é um amor. Mas o resto... Acontece que eu não concordo. Mas tem que concordar. Pelo amor de Deus, são piores do que os seus amigos antigos. Comissão de novos projetos deviam começar melhorando eles mesmos. Bem, a sua opinião. Claro que é a minha opinião. Quem mais sentou lá? Onde está o seu senso de humor? São uns bobões. Veja, é o presidente, aquele diplomado da Disneylândia. Acontece que ele é formado por Berkeley e dirige uma corporação multimilionária. O que fazem lá? Pílulas para dormir? Cama para eles é cadeira. Isso me confunde.
Não entendo, não. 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 Ouça. Isto é Stepford, não é Nova York. Essa é a gente com quem temos de viver e eles são assim. Você vai estar, vou estar por sim. aqui mais tarde? Muito bem, então nós nos veremos. Até já, hein? Foi bem servido? Ah, sim, ótimo. Obrigado. Sim, sim. Escute, Barry, você quer ir nadar mais tarde? Ah, sim, eu vou adorar isso, Dave. Muito ótimo. Obrigada. Eu não me esqueci de você, hein? Claro. Oi, Walter. Como é que vai você? Eu vou bem, como vai você? O Dave está atrapalhado com o churrasco. Vá ajudar ele, sim, vá depressa. Ah, está bem, vamos lá ajudá-lo. Leve uns drinks para a piscina agora mesmo, vá. Você vai lá dentro e fala com ele. Você acredita nisto tudo? Para uma solteira, o velho diz, deve ser uma boa presa. Que tal irmos em casa mudar de roupa, botar um vestido abafante? Mas eu não vou mesmo. Olá, como vai você? Bem. Uma linda festa. É. Você já olhou a comida? Que tal fotografar para um pôster de Salvem as Crianças? Como diz o Walter, é tudo deslumbrante. Por que eu não gosto? Eu gosto. Gosto sim, é tudo perfeito. Como podia não gostar? Apenas gosto à minha maneira. Você entende? Oi, como vão vocês duas? Oi. E que tal conhecer os convidados? Mas é claro, vamos sim. Olha, mas vocês não estão bebendo. Eu vou providenciar alguma coisa. Que pontaria. Olha, tem que ser do ponto, hein? Não use desespero. Mas não deixa torrar muito não, também. Usa isso aqui, ó. Usa isso aqui, ó. Eu quero. Esse é não, um não, não, eu quero que seja do ponto. Tá bom, obrigado. Então, muito bom. Eu vou morrer se eu não conseguir essa receita. Eu vou morrer se não conseguir essa receita. Eu vou morrer se não conseguir essa receita. Walter, quê? Toma conta aí para mim, sim. Está bem. Quantos desses você já bebeu? Você sabe que não aguenta bebida? Não se lembra do que a bebida faz a você? Eu vou morrer se não conseguir essa receita. Por que tem que fazer isso em público? Venha, vamos, vamos comigo, vamos tomar um cafezinho. Esse foi o problema que eu tive, sabem? Eu não podia aguentar, ficava fora de controle. Acho que foi um dos motivos de nos mudarmos para Stepford. Eu estava bebendo tanto. E ele culpava a cidade com todas as suas pressões. E eu sabia que não devia tocar em bebida. Mas bebi e sinto muito ter estragado tudo. Você não tem que se desculpar, Carol. Não, para nós.
Nós achamos que era importante que vocês duas compreendessem, você sendo a mais nova em Stepford. Não queríamos que tivesse uma opinião errada. Nós? Nós quem? Ora, o Ted, naturalmente. E o Ike estava lá. E ele é tão velho e inteligente que depois que eu fiquei um pouco mais sóbria, perguntamos a ele... Foram os homens que fizeram você vir desculpar-se assim? Ah, não! Não, eu mesma queria vir verdade. Só o que eles fizeram foi confirmar os meus sentimentos. Mas por que é que você não entra? Ah, oh, não. Não, não, eu tenho que voltar. Eu já estive com Charmaine e, bem... Bom, eu vou ter que voltar. Incrível. Eu só acredito porque aconteceu com nós duas. Se eu fosse forçada a me desculpar cada vez que ficasse alta, eu ia passar a minha vida toda vagando por aí dizendo desculpe, desculpe, desculpe. Essa é uma moça que precisa de ajuda. Já contei para você que eu me envolvi um pouquinho com o feminismo em Nova York. Como nós todas. Eu não estou pensando em nenhuma batalha pelas mulheres, mas certamente precisava de um pouco disso por aqui, não? Ah, sim. Então você topa? Claro que topo. Puxa, e como topo! Ah! Bem, parece divertido. Mas eu tenho 3 filhos, o mais velho com 6 anos. E isso não me deixa com aquela porção de tempo livre. Nós compreendemos, Marie. E na realidade não pretendemos que mude todo o seu estilo de vida. Mas nunca percebeu que a organização mais importante de Stepford seja sexualmente arcaica? Arcaica? Antiquada, fora de moda, demodé. Isso nunca me incomodou. Nunca. Eu nunca fui muito de agremiações, infelizmente. Acho que é por estar sempre tão ocupada com meus bolos, minhas panquecas. Não é um compromisso para a vida toda o que nós buscamos. Só queremos ver se há interesse por alguma forma de atividade em Stepford, só isso. Não há interesse nenhum aqui. Eu sei que não devia dizer isso, mas eu adoro os meus docinhos. Sinto muito, mas não posso empregar meus momentos livres numa coisa dessas. De vez em quando você dá umas saídas, não dá, Miriam? É claro. Mas é claro que eu saio. Eu não saí agora. De qual é que você gosta? Olha aqui. Nenhuma delas me agrada. Quem é esta? Cornel. O marido é o dono da farmácia. Ela trabalha lá às vezes. Ah, o que eu não daria para ter o busto dela. Por que você não faz uma plástica no busto? Oh, isso não me interessa. Eu sou totalmente natural. É tão bom. Ei. Assim. Assim. Ai, eu adorei isso. Ah, você é o melhor. Olha só. Você é ótimo, Frank. Nunca ninguém me tocou assim. Frank. Estamos no lugar certo? Deve ser. A última casa em Snowflake Lane. Tem certeza? Vê lá se a gente vai dar fora outra vez. Meu Deus, eu tenho certeza, tenho certeza. Foi horrível, né? Tudo por sua culpa. Eu sei, mas desta vez ganhamos um convite. Escute, ela se chama Charmaine Whimpers. E quando comprávamos sapatos para nossos filhos, conversamos e ela disse, apareça lá, vai ser muito interessante. E como temos levado fora, considero isso um triunfo. Ela disse que a quadra é nos fundos. Thank you.
é essa? 5-1. Vamos jogar? Vamos. Puxa, é divertido. Não! Foi formidável, hein? Há muito tempo que eu não jogava. Ah, você está boa, hein? Está boa mesmo. A gente está vendo logo. Você está apenas sem prática. Você não acha que ela é mesmo formidável? Pensei que você fosse formidável. Olha, escuta aqui. Joga aqui em casa sempre que você quiser. Eu estou falando sério. A Jenny Fischer sempre jogava, mas ela me fez uma falseta. A única concorrência que me resta são dois adolescentes em permanente excitação. Mande-os para minha casa. Vocês estão malucas? Eu estaria perdida sem eles. Meu Deus, do jeito que está indo a minha vida... Olha, eu estou precisando de mais aulas. Quem se habilita, hein? Não. Eu lhe dou as aulas. Por favor. Obrigada, Annette. Annette não é maravilhosa? Uma virgem alemã. O negócio dela é servir. Ah, por isso é que ganhamos a guerra. Bem, meninas, eu não trouxe vocês para cá com pretextos falsos. Verdade, eu estou interessada. Eu não sou fanática, mas estou realmente interessada. Na verdade, mudamos para cá há 2 meses. E o Ed entrou para essa associação dos homens. Acreditem, eu sei que isso pode chocar vocês, mas, francamente, que ele fique fora de casa à noite está ótimo para mim. Se formássemos um grupo crescentemente consciente, você vinha? Qual? Uma sessão de aumento de consciência. Você quer dizer uma sessão fofoqueira? Claro. Eu ia sim. E vocês nem iam acreditar no que o Ed tenta fazer comigo. Ele tem um traje de borracha feito para mim na Inglaterra. Ah, que ótimo! Vocês precisam ver, meninas. Como? O que é um traje de borracha? Eu sou um maníaco do sotaque. Eu não sei bem por quê. Provavelmente por causa. Eu não sei se você notou, não, mas eu gaguejo. Não, realmente eu não notei. Ora, bondade sua. É que eu me esforço demais para controlar isso. Bem, então... Eu quero que você escreva cada lugar em que já viveu, desde que nasceu até agora. E isto aqui é o vocabulário normal. Bem, é todo em ordem alfabética. A lenha, abandonado, é sempre assim. E isto aqui é muito fácil de manejar. É só puxar a tecla e falar em cima. É, eu acho que vou saber usá-lo sim, mas... Para que serve? Para um passatempo a vida inteira. Oh, não mexe, não mexe. Sabe, assim que tenha bastante amostras, eu pretendo enxertar todas num computador e programá-lo. E o que terei em troca é uma instantânea informação geográfica de uma pessoa. Acho que será mais importante do que as impressões digitais para a polícia. Isso é muito interessante, Claude. Mas dá muito trabalho, muito. Nós, as esposas de Stepford, somos muito ocupadas, igualzinho a sua esposa. Ele vai tirar suas digitais? Não, querida. Como eu ia dizendo, Bob e eu tentamos envolvê-la em um dos nossos projetos. Mas ela pensa só em passar roupa. Você não pode convencê-la, não? E a Kate Sanderson também? Se elas acharem tempo para mim, eu acho tempo para você também. Isto não é chantagem, Joana? Foi o que tornou grande esse país, Claude. Geralmente começamos fazendo fofocas, mas... se tivermos um pouco de inteligência, abordaremos qualquer coisa mais construtiva. Alguém quer fazer perguntas? Bem, então... já podemos começar. Vamos lá? Quem quer falar primeiro? Falem sobre qualquer coisa. Sexo, dinheiro, nossos casamentos. Qualquer coisa. Que tal se eu começar? Ótimo. Tá bom. Eu sinto que às vezes o Walter importa-se mais com a lei do que comigo. E isso me dói. Eu não creio que... Eu não acho que o Ed tenha me amado um dia. Isto é, ele casou comigo pela minha aparência. Causa grande impressão aos outros executivos que a mulher dele seja como eu.
Deus sabe que ele tem me dado tudo. Eu não estou me queixando nesse sentido. Mas ele nunca me amou. Eu não fiz nenhum bolo ontem. Eu levei tanto tempo para fazer o andar de cima ficar brilhando que eu não tive tempo para bolos. Você não tem que fazer bolos, Kit. Não há nenhuma lei. Diabo. O Ed está com sorte. Se me lembro de sustentá-lo a pão branco... A goma mais fácil. Hum? Se eu ganhar meia hora por dia, pelo menos, nunca mais me faltará tempo de novo, eu garanto. Eu já me vi tantas vezes tentada a usar massa prática. Eu não estou querendo ser líder de nada, mas não devemos cingir-nos às coisas domésticas. Massa prática é bom mesmo, não é? Se é boa mesmo... Se o tempo é seu inimigo, faça amizade com a massa prática. É só o que eu lhe digo. Ela é tão boa que se um dia eu me tornasse famosa e o pessoal da massa prática me perguntasse se eu faria um comercial, eu não somente fazia, mas fazia de graça. Tão boa que ela é. Meu Deus. Eu vou levar o Fred para dar um passeio. O Fred? Onde é que ele está? Foi para a rua de novo? Não. Falei que ia levá-lo para passear um pouco. Ah. Você vai sair? Não, não. Vou dar umas voltinhas com ele por aí. Continue fazendo o que está fazendo. Te amo muito. Como é que é? Eu também te amo muito. Fred! Fred, vamos passear! Bom, Walter. Muito bom. Fred! Fred! Vem cá, por favor! Queira desculpar, senhora. Não tencionei assustá-la. Ah, a senhora Eberhardt. Sim. E você me assustou. Mais uma vez, senhora Eberhardt, as minhas desculpas. Mas esta cidade é muito calma.
Uma porção de casas muito boas como a sua. O pessoal tem coisas valiosas, eu preciso ter cuidado. Vê aquela mansão ali? É um marco da cidade. Eu não sabia disso. Um magnata ferroviário construiu em 1870. Antes da Associação dos Homens tomar conta, estava em ruínas. Agora a associação tem uma comissão de restauração para tentar consertar o que estava estragado. Portanto, temos de ter muito cuidado. Não podemos deixar pessoas vagando por aqui à noite. Um dos motivos de eu ter me mudado da cidade foi para poder vagar por aí à noite. Certamente a senhora e o Fred podem andar à noite à vontade. Mas eu ficaria bem mais perto de casa. Sério, senhora Eberhardt, aqui não é o melhor lugar para a senhora passear. Tá bom. Obrigada. Boa noite. Boa noite. Vamos, Ed. Deixa que eu dirija. Você não está em condições. Está bem? Muito bem. Isso mesmo. Recoste e repouse. Sente-se bem? Ótimo. Vamos lá. Joana. Joana, vem cá. O que é? Vem cá. Olha ali. Está direito, meu bem. Está lindo, querida. Então, senhoras, já tem tudo o que queriam? Ah, sim. Obrigada. Passe um bom dia. Muito obrigada. O que foi? O que é, Bob? Eu estava tentando dizer para você. Fala, eu não sei o que é. Fala. Aquele é o Frank. Frank? Daquela casa, lembra-se. O Frank, aquela é a senhora Frank. Oh, Frank, você é ótimo. Sim, já sei quem é ela. Meu Deus. Que tal esses aí? Como um casal de Stepford? Um casal de... Peraí, o que é? Estamos indo para a direção errada. Eu tenho que ir... A lavanderia. É. Já souberam? Está se espalhando como foguete. Uma família negra está se mudando para a cidade. Acho que é bom? Eu acho bom. Bem, eu não sei se eu acho bom tanto quanto acho natural. Considerando que, afinal, somos a cidade mais liberal por aqui, não é? Stepford? Liberal? É claro que sim. Tivemos o primeiro restaurante chinês no município de Fairfield. Ah, é verdade. E tivemos o primeiro clube feminista a convidar qualquer dessas senhoras da liberação para fazer conferências. Não há nenhum clube feminista aqui? Ah, mas já houve. Foi a primeira reunião. Devia ter umas 50 mulheres. E afinal, onde elas estão? Algumas delas mudaram-se, mas acho que a maioria simplesmente se chateou. Eu falo por mim. Vai, queridinha. Nós debandamos já faz anos. Não estávamos realizando, de fato, nada de útil. Se sente útil fazendo serviços domésticos? Eu gosto que minha casa pareça bonita. Olha, achamos isto na biblioteca. Escute, Carol, aqui diz que você era presidente do clube. Só assumi o posto porque ninguém mais queria. Por favor, explica para mim. Isso realiza você? É o suficiente? Talvez não seja o suficiente para você, mas seja o suficiente para mim. Você sabe, o Ted está indo muito bem nas suas pesquisas científicas agora. E eu dou a ele um bom lar. Acho realmente que isso ajuda. Os garotos estão melhores do que jamais estiveram na escola. Eu estou aqui o tempo todo.
E sei que isso ajuda também. Larguei de fato a bebida e Deus sabe que isso é o melhor. Não interessa a vocês, mas nossa vida sexual também melhorou. Olha, eu sinto muito desapontar vocês, mas estou feliz. Feliz mesmo. Sabe, eu acho que nós é que somos malucos. Não diga isso, Bob, para. Tem certeza? Eu tenho, sim. Muito bem. Nós estamos bem. Oi, como é que foi? O quê? Ah, ele detestou. Sabe, eu tive até vontade de concordar. Não sei o que me levou a fazer aquilo. Contudo... As crianças trouxeram o Fred quando chegaram? Que eu saiba, não. Droga, e ele não tem nada que o identifique. Enquanto eu procuro o Fred, as crianças ficam aqui. Ora, claro, eu vou com você. Jay! Você toma conta das crianças. Está bem. Nós voltamos logo. Está bem, mãe. Nós o acharemos. Mas me conte o que disse aquele cretino da galeria. Fred! Fred! Você viu o que eu vi? Achou? Ali na casa da Charmaine. Oh, meu Deus! Detestava tênis, mas nunca me disse uma palavra. Só o que ele queria fazer era me agradar. Bom, agora eu quero agradá-lo. E, puxa, como é que eu vou caprichar nisso? Passamos um fim de semana numa linda estalagem em Vermont. Só Ed e eu, conversando sobre as coisas tolas. Deixamos o Meryl com os amigos, os Fischer, e nunca nos divertimos tanto. Nem posso fazer minha cabeça funcionar. E depois eu estou atolada no trabalho. Trabalho? Ah, sim, eu despedi a Nete. É, foi. Foi o fato de ficar sozinha com Fred a causa disso. Só no que pensava antes era apenas em mim. Pois é. Eu estou aqui para lhes dizer que tudo isso acabou. O Ed sempre sonhou com uma piscina aquecida e agora ele vai ter. Andei fazendo uma pequena pesquisa, está bem? E tenho pensado muito. E sei que o que vou dizer parece doido, mas se você rir, eu juro por Deus que vou ficar doente. Está bom. Lembra-se de ouvir falar no tranquilizante do Texas? Saiu no Time. Eu até recortei. Vou mostrar para você. Sente aí.
É no número de 4 de outubro de 1971. 71, exato. É sobre por que quase não há crimes em El Paso. Esse cientista tem a teoria de que é alguma coisa que vem na água em El Paso. Vem de poços profundos e tem nela algum tranquilizante químico. Mas leia e leia. Vê? Dallas é mais de 2 vezes maior do que El Paso, mas naquele ano houve 242 assassinatos em Dallas e apenas 13 em El Paso. Joana, Joana, acho que é o que está se passando em Stepford. Acho que há alguma coisa na água que nos converte em donas de casa, matronas, como você quis dizer. Charmaine mudou, Carrie Van Zandt mudou, assim como todas as outras do clube feminista. Eu acho que não é possível. É possível, sim. Não pode ser tudo coincidência. Veja todos esses lugares. Eletrônicos, computadores, laboratórios e trastes espaciais. E quem sabe o que mais? E todos devem estar jogando seu lixo químico no rio Stepford. E tudo pode estar vindo para nós. Olha, o noticiário das 6 me apavora todas as noites. Eu não vejo o que é de tão absurdo na minha teoria. Tá bom. Então por que não escrevemos para a Agência Estadual de Ambientes pedindo para que examinem a água no reservatório? Oh, agências governamentais. Já trabalhei para eles, Joana. Se eles estão um pouco acima da média em um assunto qualquer, eles dão um jeito de perder a sua carta. Eles dão cursos de extravios nessas agências. Sabe o que eu acho que devíamos fazer? Acho que nós devíamos pegar uma amostra da água e levar a um químico de confiança. Mas o problema é que eu não conheço nenhum, exceto os caras daquela nojenta associação. Meu primeiro romance foi com um químico de confiança. Não diga. O negócio foi na Cruz Azul. O nome dele era Raymond Chandler. Puxa vida. A gente brincava assim. Ah, era uma espécie de uma brincadeira idiota. Eu sempre perguntava a ele por que ele não falava como escrevia. Ele não era nada genioso e odiava qualquer espécie de violência. Certas noites eu não deixava que ele me tocasse enquanto não me contasse o fim da novela. Que naturalmente era o grande sono. Ele ficava doidinho comigo. Acontece cada coisa quando a gente ama. Éramos veteranos na universidade. E não se tratava só de paixão, era amor. E por que não casou com ele? Ah, não sei. Talvez levássemos a brincadeira longe demais. Talvez o divertimento acabasse. Pensei que o Walter ia se tornar um Perry Mason. E então foi adeus, minha adorada. Chegou a ver esse? Enfim, acho que se eu procurar na lista telefônica e esse moço ainda estiver em Nova York, ele é o nosso homem. Você ficou maluca? Não. Eu não posso apenas ligar para ele e dizer: oi, antes eu era Joana Ingalls. Você me namorou há 12 anos. Quer examinar a minha água? O exame gascromomatográfico final virá em 1 minuto. Obrigada por isso, rei. Olha, não seja por isso. Quanto tempo? 12 anos. Casou com um dentista, não foi isso? Advogado. É feliz? Sou muito. Ótimo, ótimo. Você casou? Já vai para 9 anos. E sim, muito feliz. O resultado que estava esperando, Sr. Chandler. Obrigado. Bom, eu posso dizer logo de entrada que vocês têm água na sua água. O que mais posso dizer a vocês? Eu não beberia demais dela, mas é água. Não pode ser mais específico? Sim. Mas para poder fazer isso, teria que saber especificamente o que estou querendo achar. Isto é, não tem nada aqui. Vejam só. Não pode ir além na confirmação das minhas suspeitas? Desculpe, mas a respeito de quê? Acontece que as mulheres em Stepford só querem ser domésticas e eu pensei que a água nos fizesse diferentes. Onde você achou? O que quer dizer? Que é isso, rei? Está bem, estão com a razão. Foi gostaria minha. Senhora Markov. Markov. Posso lhe dizer categoricamente que não existe nenhuma substância modificadora. Se houvesse, eu mesmo tirava patente, ganhava $1 milhão.
o prêmio Nobel e me aposentava. É melhor irmos embora. Espero você lá fora. Lamento. Diga a ela. Tá. Ei, bobeamos, não foi? Não sei, Raymond. É difícil ser esperto. Passe bem. Eu não me importo com o que alguém diga. Eu não vou é acabar como uma dessas lavadoras de panelas. Eu vou cair já fora de Stepford. Eu vou falar com o David esta noite e nos mudamos. E você também, Joana. Não podemos quebrar uma dupla como a nossa. Somos a melhor coisa que apareceu desde o Gordo e o Magro. Promete pensar nisso. Zoom, sweet. Zulu. É só isso, Claude. Graças a Deus, acabei. O que foi que você acabou? Walter, vamos nos mudar? Uhum. Não. Não. Não, o que foi que eu disse? Falei em mudar, sair de Stepford. Mas nós mal chegamos a Stepford. Ei, você está assim tão infeliz? Achou aqui tudo o que esperava? Bem, não achei. Apenas eu não queria admitir. Você sabe que fui eu quem quis vir para cá em primeiro lugar. Você acha que os homens são chatos? Bem, pois eu acho que as mulheres também são. Tá, eu concordo. Por isso é que quero me mudar daqui, Walter. Sim, mas a área é muito boa mesmo. E é perfeita para as crianças. Ah, talvez em Norwood ou East Bridge. Está bem, vamos nos mudar. Mas é assim? Foi só eu falar e você... Você já resolveu? Não devíamos discutir o assunto? Não estou querendo me mudar esta noite, Joana. Em que mês nós estamos? Em junho? Eu estou com esse trabalho todo empilhado aqui. Puxa vida! Olha, eu já sei, então. Por que não começamos a procurar e deixamos para nos mudar em agosto? Assim as crianças podem se instalar antes das aulas começarem. Oh, ei, cuidado com esses papéis. Você está amassando o testamento do senhor Ziegler. Tenha um pouco de cuidado. Eu falei que você é um beneficiário. Eu acho que o senhor Ziegler pode esperar um pouco. Nós vamos nos mudar mesmo? Vamos. Ah, Walter. Eu gosto tanto de você, tanto... Meninas, eu acho que depois de 4 casas já conheço bem o seu gosto. Essa deve ser a tal. Ele é um oficial do exército transferido para o Panamá, provavelmente para fazer uma revolução. Vamos ter, no mínimo, 8 damas solitárias no centro de East Bridge por uns tempos. Eu não sei como ele consegue se dar bem tão perto de casa. É. Eu vou primeiro. Eles me deram a chave, mas nunca se sabe o que se vai encontrar. Obrigada! Ah, senhora Kirkasa, eu a adoro. Ela é gorda e adorável. Tem uma língua solta e eu a adoro. Que barato. Quando eu disse ao David que estávamos atrás de casa, ele quase teve um desmaio. Ele ameaçou cancelar o Plaza. O que é isso, Plaza? Ah, eu esqueci. Era para perguntar a você se queria ficar com as crianças e o cachorro para eu e o David termos um fim de semana. O nosso fim de semana anual no Plaza. É para comemorar o dia em que ele levou uma jovem virgem ao teatro e acabou arrastando para o quarto dele. Ora, eu tinha que perder um dia. A costa está limpa. Venham, meninas. Ótimo. Afinal, você faz isso para mim? Fazer o quê?
Cuidar das crianças e do cachorro no fim de semana. Eu sei que eu estou pedindo muito, que é horrível, mas esqueça. Não, pode deixar, eu fico sim. Aceita? Pelo menos as crianças, eu tenho certeza que vão adorar o cachorro. Desde que o Fred sumiu, elas vivem atrás de mim para arranjar outro. Eu não sei se o Walter vai gostar. Como assim? Sabe o que é? O Walter detesta barulho. Será que vocês podem falar um pouquinho mais? Calma, crianças, calma. Vocês não param um instante? Meu bem, me dê um pouquinho mais de café, por favor. Peraí, o Walter é só uma sozinha para fazer tudo. Meu Deus do céu. Calma, crianças, calma. Me dê um café aqui. Ai, meu Deus, que confusão na minha cabeça. Meu café, por favor. Joana? Hein? Olha, eu já joguei bola com eles, mas não me aprovaram. Eu não sabia cobrar faltas. Joguei gamão, joguei damas com os malditos garotos. Estão agora na cozinha. O que você quer que eu faça? Você teve 7 anos de universidade, querido. Cabeça. Ah, pelo amor de Deus, querido. Eu estou no meio de um trabalho muito importante. E quero levá-lo até o fim. Mas como é que eu os divirto? Eu os divirto 7 dias na semana. Eles sabem todas as canções que eu ensinei. Faça uma sessão de canto. Sessão de canto? Meu Deus. Senhor Atkinson, eu estou nisso desde sábado, quase que sem parar, porque eu tinha que botar de uma forma qualquer para o senhor ver. Porque eu acho que elas são um melhoramento. E o senhor deve pensar assim também. Sou só eu quem falo, eu sei, mas essas são minhas filhas e esses são de outra pessoa. São os filhos de minha melhor amiga. E o senhor vai ter que me dizer. Eu estou louca. Não são boas. Diga alguma coisa, eu não me importo. Não, eu me importo, sim. Não diga que estão ruins. Estas estão realmente bem boas. Não está dizendo isso porque pensa que eu seja uma mulher maluca. Maluca você é, claramente. É claro que você é. Mas estas estão boas. Um momento. O senhor disse boas. Realmente bem boas, o senhor disse. Boa é melhor do que boazinha. Não está mudando de ideia, está? Não, o resultado está lindo. Não fique nervosa de novo. Lindo é melhor do que bom. Mas o que realmente me fascina é... O que é que você quer tirar disso tudo? Você sabe? Eu quero que... Em algum lugar... Algum dia alguém olhe para alguma coisa e diga: ei, isso me lembra o Ingalls. Ingalls era meu nome de solteira. É isso, eu quero ser lembrada. É claro, todos querem. Bobby! Sou eu! Estou aqui na cozinha. Estou vindo agora do Atkinson em Nova York e ele adorou meu trabalho. Bom, adorou, não sei, mas mostrou interesse pelo meu trabalho. É a galeria dos fotógrafos. É maravilhoso, Joana. Olha, se você me disser que não gostou desse vestido, eu vou direto meter a cabeça no forno. O David comprou para mim para o fim de semana, gastou uma fortuna. E que tal a forma? O sutiã é acolchoado. É verdade o que eles dizem no anúncio. Oh, Joana, o David me deixou solta no shopping e eu fiquei louca. Bobby, você sabe que no Plaza um cara ficou me paquerando na entrada? E há quanto tempo não acontecia isso? Naturalmente, eu estava um estouro. Bob, você não está no Plaza agora. Para que toda essa maquiagem? Você não costumava limpar nem sua cozinha, quanto mais usar maquiagem. Admita, Joana. Eu era uma piada. O David adora o dia inteiro e o que acha quando vem para casa? Um trapo. Bob, pegou em você agora. Nada me pegou. Eu só quero parecer uma mulher... E manter o meu lar decente. Você está igual a Charmaine. Ora, pare, Joana.
E não vai mais sair de Stepford, vai? Sair de Stepford por quê? Boas escolas, ar puro. Tá bom. Você está certa. Olha, eu vou fazer para nós um pouco de café. Não. Eu tenho que ir embora. Obrigada. Apareça quando quiser. Eu estarei aqui. Cuidado aí! Jesus! Muito bem, você está nervosa. Por isso ultrapassa um ônibus escolar e amassa o carro. Bob Markle compra um sutiã novo e eu tenho que pagar uma nova caixa de correio para os Vansan. E daí? Afinal, o que estamos falando, Joana? Porque não pode compreender. A cozinha dela estava resplandecente. É, você disse. Mas olha, eu detesto estar bancando o vilão. E o que, que isso tem a ver com você ficar louca? Não foi só isso. Não foi só qualquer coisa. Ela mudou. E pare de me chamar de louca. Vocês dois estão brigando? Não. Não gostamos quando vocês brigam. Olha, nós não estamos brigando. Só estamos falando. Agora, muito bem. Vocês vão lá para fora, sim? Poxa vida, é mesmo terrível. É de fato terrível para elas, sabe? Eu me lembro quando minha mãe e meu pai ficavam gritando um com o outro. Eu não queria que elas passassem por isso. Nem eu também. Sinto muito. Eu já disse que sinto muito quanto ao carro, mas eu estava nervosa, em pânico. Isso não é grande coisa. É o resto que me aborrece. Veja se você consegue ver a coisa do meu ponto de vista, Joana. Walter, eu só quero dizer uma coisinha para você. Bob mudou realmente. Acredite em mim. Tudo na casa dela parece um comercial de televisão. Pois ótimo. Ótimo! Ela tinha de limpar aquela casa cedo ou tarde. Aquilo parecia um maldito chiqueiro. E quando é que as coisas vão ficar bem por aqui? Isso é que eu queria saber. Veja só como minhas filhas estão vestidas. Umas mendigas. Meu Deus, eu trabalho 80 horas por semana. Moro em uma grande casa. E as minhas filhas parecem estar às custas da Previdência. Se você prestasse um pouco mais de atenção à sua família, um pouco menos às suas malditas fotografias... Eu vou sair correndo de Stepford, Walter. Vou arranjar uma casa para nós já. E se for duro para você, difícil. Se for difícil para as crianças, eu esqueço um pouco minhas malditas fotografias e fico dentro de casa. E acredite, elas vão sobreviver, sim. É disso que eu estou falando, Walter. Sobreviver. Está bem, está bem. Eu saio com prejuízo desta casa grande se for preciso. Mas com uma condição, não iremos para parte alguma. Que você veja alguém, que você procure ajuda, procure um psiquiatra. Mas eu estou bem, eu não preciso de psiquiatra. É, você diz que está bem, mas eu quero outra opinião. Porque eu não estou assim tão ansioso para me mudar daqui e depois ter de ouvir que temos de nos mudar porque você não gosta do modo que os nossos vizinhos conservam suas casas limpas. Olha, eu não estou pedindo nada demais e eu também não gosto de pedir... Mas você quer que desmantele nossa vida pela segunda vez em poucos meses por uma fixação que você tem agora. Essa é a parte irrazoável. Você tem que ver isso. Você e eu, nós não temos de brigar por isso. Vamos nos mudar. São apenas mais umas poucas semanas. Não precisa ser nada de dramático. Há algumas sumidades aqui mesmo na cidade. Fale só com um deles, eles verão você. Eu não quero ver ninguém. Se precisar, eu mesma procuro. Eu estou aqui por insistência do meu marido. Mudamos para Stepford com nossas filhas há poucos meses. Antes disso, vivíamos em Manhattan. E agora eu quero sair de novo. Não tenho nada contra a cidade, mas as mulheres em Stepford parecem estar num outro mundo.
diferente do meu. Tudo isso me parece muito direto. E seu marido quis que viesse me ver porque... Ele acha que eu estou sendo irracional. Ele diz que não tem certeza de eu gostar de Eastbridge ou de qualquer outro lugar. E não quer passar a vida mudando de uma casa para outra. É compreensível? Sim, é compreensível. Mas, Stephanie, eu sei, tem uma reputação de ser pouco sociável. Por isso também compreendo porque você possa sentir-se infeliz. Eu seria infeliz lá. Qualquer mudança é traumática e uma mudança de cidade para um subúrbio, para uma mulher cujos interesses não estejam só na família, pode parecer uma ida para a Sibéria. Em que pensaria se eu citasse Westport, Connecticut? Em escritores, artistas. Você não tem motivos para saber disso, mas Truro, em Massachusetts, é uma espécie de cemitério de elefantes para psicanalistas. Talvez Stafford seja um céu para o tipo casa e jardim. Pode ser que seja, pode ser que não. Umas não gostam e partem, e outras que gostam ficam. Afinal, o Westport não teve só escritores. Embora assim você identifique. Eu sei disso. Não me surpreende, é óbvio que é uma mulher brilhante. O que me surpreende é ter vindo de tão longe para falar comigo e não falar comigo. Os homens estão por trás disso. Que homens? Que homens? Todos eles da associação. Todos eles. Meu marido, inclusive. As mulheres não. As mulheres não podem. Não podem chegar a Stepford só gostando de trabalhos caseiros. Elas mudam assim que chegam lá. Eu acho que os homens fazem elas mudarem. E como eles fazem isso? Eu não sei. Eles... Deus... É horroroso. Se eu estou errada, eu sou maluca. Se eu estou certa, é pior do que se estivesse errada. Eu não sei o que eles fazem exatamente. Eles tiram nossos retratos e gravam nossa voz. E as mulheres são todas limpinhas, são bonitas, são cheirosas. E há um homem, um farmacêutico, que ele não é nada. Ele não é nada. Ele não é nada. Mas a esposa dele é sensacional. E uma vez, por acaso, ouvi os dois se amando. E ela se portava incrivelmente como se ele fosse uma dádiva de Deus. E Charmaine mudou em 4 meses e arrasou a quadra de tênis. E Bob, minha melhor amiga, mudou em 4 meses. E foi isso que me convenceu. É esse o tempo que eu já estou em Stepford, 4 meses. Eu não sei o que está se passando, só sei que alguma coisa está errada e está chegando a minha vez. Você está terrivelmente assustada, não está? Estou. Você pode dormir? Isso é fácil, podemos cuidar disso. E vamos nos ver muito e vamos falar muito mais. É uma pena, mas eu vou ter de ausentar-me por uns poucos dias. É uma coisa que eu não posso cancelar em cima da hora. Mas assim que eu voltar, nós conversamos. Não. Não? Não quer falar comigo? Eu não vou estar mais aqui quando você voltar. Não percebe. Vai acontecer antes disso. Não me peça para explicar, eu apenas sinto. Vai haver alguém com o meu nome e ela vai cozinhar e limpar como doida, mas não vai tirar fotografias, nem será como eu sou. Ela
Vai ser como um desses robôs na Disneylândia. Sabe, então escute. Eu vou lhe dar uma receita que mandará aviar. Depois pegue seus filhos e suma para bem longe. Não diga para seu marido, não diga a ninguém. Vá apenas para onde se sinta segura. Você tem pais? Já morreram. Pois saia dirigindo e pare em qualquer lugar. E dentro de alguns dias, eu volto no dia 10. Você liga para mim, eu irei ao seu encontro e bolamos qualquer coisa. O que você acha disso? Elas não estão aqui. Onde estão? Eu já lhe disse, não estão aqui. Estão com amigos, estão bem. Amy! Kim! Que amigos? Estão bem. Que tal a sua visita? Ela ajudou você? Walter, eu vou levar as crianças daqui. Onde elas estão? Estão com Bob? Olha, elas estão bem. Eu já disse a você. E você não deve ficar nervosa de novo. Vá lá para cima e deite-se. Não fale comigo assim. Não quero me deitar. Quero as minhas filhas. Joana, vá lá para cima e deite-se já. Não fique me dando ordens. Hã? Hã? Walter! Joana, abra essa maldita porta. Está bem, pois fica aí mesmo. Fica aí mesmo. Está certo. Sim. Espero por você, então. Ah. Não, tudo bem. É claro. Sim. Não, não se preocupe. Eu vou cuidar dela, sim. Mas é claro que eu vou cuidar com toda atenção. Não, não.
Mas veja o seu estado, pelo amor de Deus. Bob, por favor, escute. Você está precisando de uma xícara de café. Eu não quero café nenhum, eu quero as minhas filhas. Oh, mas elas não estão aqui. Dave vai trabalhar até tarde. Deixei as crianças com os amigos para ter a chance de fazer uma boa limpeza. Quem disse que Kim e Amy estavam aqui? Ninguém, ninguém. Mas na noite em que mudaram você, fiquei com seus filhos. E tudo me pareceu muito lógico. Me mudaram? O que quer dizer? Eu não sei. Eu não sei mesmo. Bob, para com isso. Olha para mim. Diga que eu estou certa. Você está diferente. Seu corpo está diferente. Seu rosto, as coisas que fala, tudo está diferente em você. Sim, sim, sim. Mas é maravilhoso. Por que não muda de ideia e toma uma xícara? O que quer dizer arcaico? Arcaico? É. Eu não sei. Pense, você sabia. Quando estivemos com Mary Axelrod, ela passava ferro e ela não sabia, mas você sabia. Sabia? Ora, eu esqueci. Como quero café? Não estava na lista de palavras, estava? É uma mistura nova e muito suave. Quero café com creme? Bob, olha aqui. Oh, esqueci, você toma puro. Eu vou me cortar, olha. Eu sangrei. Você sangra? Olha a sua mão. Não, você não sangra. Joana. Você não devia ter feito isso, Joana. Você não devia ter feito isso, Joana. Você não devia ter feito isso, Joana. Eu só ia preparar um café para você. Eu só ia preparar um café para você. Eu só ia preparar um café para você. Pensei que fôssemos amigas. Pensei que fôssemos amigas. Eu só ia preparar um café para você. Eu só ia preparar um café para você. Pensei que fôssemos amigas. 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 Ela deve ter fugido enquanto eu estava no telefone. Escuta, Walter, tudo vai acabar bem. Os telefones estão enguiçados, o alarme desligado e as estradas bloqueadas. Todo mundo está procurando por ela. Não entre em pânico. Está bem? Muito bem. Eu vou voltar logo. Sente-se bem? Onde elas estão? Onde estão minhas filhas? Eu quero minhas filhas!
nada na associação. Olá, Joana. Quanta preocupação você deu a todo mundo. O pobre Walter está muito aflito. Onde estão minhas filhas? Assim que eu conheci você, vi que era uma boa mãe. Elas estão em segurança, passando uma tarde adorável com Charmaine. Tara está entusiasmada com elas. O que é que você tem aí? Não. Não vai precisar disso. Não é nada disso em absoluto. Você tem uma ideia muito errada. Aliás, teve ideia errada todo o tempo. Não é nada como você imaginou. É apenas uma outra fase. Pense nisso dessa maneira e não tem nada de mais. Por quê? Por quê? Porque nós podemos. Achamos um meio de fazer isso e é perfeito. Perfeito para nós e perfeito para você. Você é um material muito bom. Talvez o melhor que já tivemos. Mais inteligente do que a maioria. Importa-se que eu telefone? Olhe, pense nisso ao contrário.
Não gostaria de um serviçal perfeito esperando por você por toda a casa? Elogiando você, bajulando você, sussurrando como sua carne flácida é bonita, não importa a sua aparência? Com licença. Está tudo bem. É tal qual eu disse. Eu não estou sempre certo? É, daqui em diante eu me encarrego. Podem todos ir para casa. Bom, é disso que se trata. Por que não acabamos logo? Sabe, você nos apressou um pouco. Não estávamos bem preparados para você, se quer saber. Olá, Mary. Olá, Charmaine. Oi, Carol. Oi, Charmaine. Thank you.
Olá, Carol. Oi, Pat. Oi, Bob. Olá, Carol. Como vai? Eu vou bem. Como vai, Bob? Olá, Joana. Como vai? Vou bem. E você? Bem. Como vão as crianças? Elas vão bem. E os seus? Bem. Muito bem. Thank you.